Quando você passa por calçamentos irregulares, como paralelepípedos, faz um barulho de peças soltas nas rodas dianteiras e quando você pisa no freio, o problema para? Qual será a explicação? Provavelmente as culpadas são as molas das pastilhas. É que as pastilhas se movimentam em trilhos para comprimir os discos e fazer as rodas pararem. Como tem que haver certa folga entre essas peças para que o movimento aconteça com facilidade, existem fortes molas firmando as pastilhas para que não vibrem e, consequentemente, não haja o barulho. Se o mecânico confirmar o diagnóstico, ele poderá arquear as molas para dar mais pressão ou trocá-las conforme a necessidade. Faça isso o mais rápido possível, porque, com a vibração, a folga e o barulho vão aumentar, incomodando cada vez mais.